Tem muita gente que está belo e bonito por fora fisicamente, mas está tombado e caído o seu templo espiritualmente. Está afastado da presença do Senhor, está afastado do caminho do Senhor e agora sua mente se encontra cauterizada. A sua mente encontra focada em outras coisas a não ser ao Senhor Deus Todo-Poderoso. Há muitas pessoas assim no nosso meio, que está inerte, que está caída porque deixaram de adorar a Deus, deixaram de praticar o cristianismo e começaram a olhar mais para as coisas que são terrenas do que para as coisas que são celestes, que são celestiais, que são do Senhor. E o próprio apóstolo Paulo, ele vai dizer isso. O próprio apóstolo Paulo, no capítulo 3 de Colossenses, vai dizer isso. Olha, se você já ressuscitaste com Cristo, pensaste nas coisas mais dos céus do que da terra. O problema hoje é que as pessoas estão pensando muito na terra, mas estão esquecendo do céu. As pessoas hoje olham aparentemente ao olhar humano para o homem, o pecado do homem, e se esquecem do Criador. Eu lhe garanto, irmão, que o Senhor nunca lhe fez mal algum para que você venha a ter se afastado dele. Eu lhe garanto, com certeza, que jamais o Senhor lhe decepcionou, mas quem te decepcionou foi o homem. Quem frustra é o homem, quem decepciona é o homem. Somos falhos, eu sou falho. Você é falho que está me assistindo. Então, o coração do povo se inclinou a trabalhar para o Senhor. A cidade estava derrubada, estava uma miséria, Jerusalém estava caída. Quem olhasse Jerusalém jamais iria perceber que foi aquela Jerusalém ataviada, linda, bonita, mas agora, pelo pecado do seu povo, pela desobediência do seu povo, agora está destruída. E Neemias tem esse propósito no seu coração. Mas enquanto tem um propósito no coração que Deus coloca em nós, irmãos, se levantam sim pessoas que vão ir de contra isso. Pessoas irão fazer de tudo para que você não conclua o propósito que Deus colocou no teu coração. É isso o que está escrito na palavra. No seu capítulo 3 tem a zombaria. No capítulo 3 tem o quê? Tem a zombaria. Estava com ele Tobias, o amonita, disse: ainda que edifiquem, vindo uma raposa, vai derrubar fácil esse muro aí. Ainda que vocês terminem, concluam esta obra, isso aí não é nada. Uma raposa vai vir e vai derrubar facilmente isso. Ou seja, pessoas que são pessimistas na obra de Deus, olham para você e dizem: ó, o que você está fazendo é em vão. Vai ser caído, vai ser derrubado, isso aí não vai permanecer. É, irmãos, isso acontece, mas o interessante é como você vai aguentar isso. Provações, todo mundo tem provações, mas ninguém é tentado por Deus, porque Deus não se deixa ser tentado pelo mal e a Deus não tenta a ninguém. Temos provações.